Oi gente, tudo bem? O vídeo de hoje é de culinária. Nós vamos fazer uma receitinha de pão de leite muito gostoso, super rápido de fazer. Nós vamos bater tudo no liquidificador, 2 ovos inteiros, 1 xícara de leite morno, 2 colheres de sopa de margarina. Ela tem que estar em temperatura ambiente ou você derrete ela no micro-ondas. 50 ml de óleo de soja, é menos de 1/2 copo, tá gente? É 50 ml só. E vamos colocar um pacotinho de 10 gramas de fermento biológico seco, aquele para fazer pão. E eu coloquei 5 colheres de sopa de açúcar. Vamos bater isso aqui. E agora colocar também 1/2 colher de sopa de sal. Vamos dar mais uma batidinha. Colocar numa vasilha. E aí você vai acrescentando a farinha de trigo. A farinha de trigo não chega aí um pacote de 1 quilo inteiro, não. Vai mais ou menos aí uns 700 gramas, por aí. Aí vai misturando com uma colher. Na hora que ela ficar difícil de mexer, aí você pode colocar na mesa ou no balcão aí, onde você for sovar. E aí fica sovando ela uns 10 minutinhos sem parar. Vai jogando a farinha por cima pra não grudar, né? E aí tem que sovar 10 minutinhos sem parar. Feito isso, agora a gente vai fazer as bolinhas dos pão. Já vamos fazer, não vai precisar deixar crescer agora, tá? Aí você pode fazer desse jeito assim, ó, faz um rolinho aí, corta e só modela em forma de bolinha. Ou se você quiser, pode fazer desse outro jeito aqui que eu vou mostrar. Você abre um pedacinho da massa e aí vai colocando as pontinhas todas assim pra dentro. E aí fica pro lado de baixo, sabe? Você vai juntando a massa, ó. Aí modela como bolinha e põe ali, deixa crescer. Agora sim a gente vai deixar crescer. Eu coloquei aqui um pedaço da massa, fiz uma bolinha, na hora que ela sobe no copo, já pode levar para assar. Se o tempo estiver quente, gente, ele cresce mais ou menos aí em 1 hora, tá? Olha só, já assou. Eu assei no meu forno a 230 graus por mais ou menos 25 minutos, meia hora. Você tem que ficar de olho. Aqui eu vou cortar um pedacinho pra gente ver como que ele fica por dentro. Fica super macio. E ele é muito gostoso, gente. E é rapidinho também de fazer. Se o dia estiver quente aí onde você mora, então é mais rápido ainda, porque essa massa ela cresce bem rápido. Quando você for deixa descansar num lugar bem quentinho, tá? Eu gosto de deixar descansar no meu forno desligado. Aí eu deixo lá 1 hora mais ou menos, 40 minutos, 1 hora, e depois é só assar. Gente, eu espero que vocês tenham gostado da receitinha, tá? Pra quem gostou, não esquece de deixar um joinha. Qualquer coisa que vocês quiserem me falar, é só escrever aqui ou lá na página, no Facebook. Beijo, tchau!